Fala, meus amigos, mais um vídeo aí pro nosso canal Sertão Pé de Serra do Araripe. Pessoal, e nem só de palma a gente consegue segurar os nossos animais. Sabemos que temos que ter aí uma fonte de fibra, pelo menos de 20%. O ideal é que seja 30%. Então, pessoal, aqui a gente tem aqui uma sementeira de curumi. Essa sementeira, pessoal, foi doação aí do nosso amigo Joselito. Ele me deu 3 talozinhos. Ele fez a aquisição dessas mudas lá no Mearinha Agrícola. Capim muito top o curumi. Ele me deu, fui lá, implantei lá no terreiro da casa. Tive o maior cuidado. Adubei. Só que tinha um problema, pessoal. Eu tirava os talozinhos, os gonozinhos, igual ele me deu esses gonozinhos e fazia o implante na propriedade e ele não crescia, não pegava na realidade. Não pegava. Muito fraco. Por muito pelejar, eu consegui fazer 15 mudazinhas. 15, multiplicar para 15 mudas. Aí eu fui analisar, vou arrancar as mudas por completo, rasgar ela, distribuir e fazer o implante em outra área. A gente pegou essas 15 covazinhas de capim, arrancamos elas, rasgamos elas, separamos elas, deixamos um pouquinho de raiz e coloquei ela aqui, ó. Plantei ela aqui, ó. Detalhe, pessoal, eu não cortei a folhagem para cima. Depois que ela pegou aí com uns 15 dias, eu vim e cortei. Veja aí, eu vou estar mostrando para vocês aí como é que tá. Aqui veio um pé de açu no meio, né? Não sei por algum motivo, eu errei e plantei um capim-açu. Porém, veja aí como é que tá o curumi, ó. Bem pegado, bem organizado. Tá faltando a gente fazer uma limpeza aqui. Esse capim, pessoal, agora eu aprendi a multiplicar ele. Veja aqui, a gente vem numa moita dessa daqui, arrancamos ela por completo, aí vem ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 fios. 12, tem outra aqui, 12. A gente separa cuidadosamente. Vamos estar fazendo o implante desse capim próximo ano. Nessa área, onde a gente vai fazer um pastejo direto. A área é essa que eu errei ao plantar milho junto com essa palma. Volto a dizer a vocês. Cuidado, pessoal, não plante milho junto na palma, não. Vocês vão estar cometendo um grande erro no plantio de palma. Veja aí, pessoal, como é que tá. Aqui é uma sementeira no curumi. Vou estar dando pausa no vídeo. Vou estar mostrando aqui uma outra área de capim açu. Aqui ao lado, pessoal, a gente tem uma área de capim-açu. É uma sementeira. Tudo que a gente tem aqui, a maioria foi doação. Isso aí foi o nosso amigo Joselito, Josemar, que doou umas mudas pra gente. E, pessoal, interessante aqui. A gente implantou esse capim. Tem 3 anos. É uma sementeira de 21 metros por 30 de comprimento. Todo ano a gente faz aqui 160, 170 sacos. Esse ano eu já passei a roçadeira a gasolina nele, cortamos, fizemos bem ali. A gente tem um silo ali de 168 sacos de silo, aquele saco grande. Nesses dias ela tá aí dando corte novamente. Detalhe, pessoal, sem irrigação. Veja aí, ó. Enquanto o milho, pessoal, a gente, para fazer 2, 3 rebocos, a gente tava conversando aí com o primeiro aqui no sertão, onde ele faz muita silagem. Ele tem uma ensiladeira que colhe direto na roça. Raramente tem milho aí para produzir 2 rebocos por tarefa.
é em torno de um reboque pouquinho. A gente plantou um milho aí esse ano muito bom, a gente produziu aí praticamente 4 reboques por tarefa. Mas isso é raridade. Então aqui, eu vou investir nisso aqui, ó, no cultivo da palma. Sabemos que a palma fornece aí energia suficiente para os animais. Falando em valor nutricional, é melhor do que o capim, porém tem que ter a fonte de fibra. Mas eu vou estar investindo nisso aqui, ó, culturas perene. Eu não vou estar investindo em culturas aonde a gente fica aí todo ano tendo que revirar a terra, gastar dinheiro com diesel, mão de obra. Não, de forma nenhuma, pessoal. Vou estar investindo isso aqui, ó. Capim-açu, canará, palma, forrageira. É simples, pessoal. 90% dos criadores nordestinos não fornecem milho para o gado. Deixa para fornecer na última hora, quando não tem mais nenhuma espécie de pastagem, de nada. Então, pessoal, imagine aí, se a gente tiver aí um plantio de capim desse aqui, uma hectare de palma, né? A gente corta esse capim cedo, em sila, dá outro corte novamente no final do ano, em sila, né? É muito interessante, é muito interessante. A despesa aqui, o custo é zero. Aqui a gente, esse capim não foi limpo esse ano. Vou até estar mandando limpar ele ali para frente. Foi plantado, tem 3 anos de plantado. Veja ali também, ó, a gente plantou o capim. Canará. Canará não, pessoal. Capim-açu. Junto à palma para fazer um teste, um consórcio. A palma segura água para ir lá. Ali é uma área de muita pedra. É onde tem o vídeo aí no nosso canal do nosso amigo Raimundo Reis. E o capim-açu tá lá, ó, rebrotando. É. Então é isso aí. Vamos tentar diminuir custo. É. Vamos diminuir custo, pessoal. Vamos estar plantando culturas perene. Onde a gente não precise aí estar todo ano revirando o solo, gastando dinheiro com maquinário, mão de obra, né? Vamos pensar aí no custo-benefício. Não adianta a gente ter uma silagem de milho se não conseguimos fazer todo ano. Mais um vídeo aí para o nosso canal Sertão Pé de Serra do Araripe.